Banain. Está a cara que agradece Banain Maroma. Tamba honia tudo, honia graça, honia bênção. Ita consegue, Luri tani Alin Sira, Luri tani Oan, estudante Sira, usi China, para Nova Zelândia e Toi Kusmai, Toi a Timor. Sira Sira e Sanulo Recinhito evacuava Nova Zelândia dia 5 de fevereiro, Fulan Jané. Quarantina em Nava durante 14 dias, semana rua. Durante a Nava, se retam atendimento dia que teve, retam hospitalidade, usi governo, usi Estado, usi sociedade Nova Zelândia. E durante a Nava, se retam tratamento dia e acompanhamento médico, Loron, Valoron, o Toi Kusmai. Certifica cataxira livre usi moras coronavírus e no né belhusic sira livre atune bele ikus mai hamuto filfale oite hene iha momento na né hau lori ministério dos negócios estrangeiros ninaran lori mos governo ninaran a cara hato itane apreciação gratidão ba governo China atu aceita pedido itanian a tu evacua itania Alien Sira, itania Wan Sira, usi China, ba Nova Zelândia e kus mai yane. Tamba processo ne laos fácil, itatene kata itania Maluk Sira China, governo China, mosta umata ndiak basira, mai be ita sente, itane estudante Sira sente, família sente, kata iha necessidade ida a tu lori Sira saios na ba. E governo China mos compreende e tem preocupação e que os mais aceita a tu nem belouro ser saiu se nevar. A cara que nós e a oportunidade né agradece vai ter belo um dia governo Nova Zelândia tamba aceita pedido itanian a tu lori itania Oan Sira itania Alin Sira saiu se Wuhan ba Nova Zelândia e oferece ser nia avião a Tuluri e tem Alen Serne e tem estudante Serne saiu se Nova. E durante a Nabasira Taumata, a Nabasira de dia, e também né, e tem ministro dos negócios estrangeiros, Lori Estado Ninaran, Barrasi, que é Nova Zelândia, a sua autoridade Serne Nova, a sua nem homólogo, a Tune expressa e tem gratidão, agradecimento para o governo Nova Zelândia, para o povo Nova Zelândia, né, aceita e tem pedido. Pedido de que sucede teves, também é momento da situação de Laos, a tu faz imediatamente retam resposta positiva. Mas vê Nova Zelândia, a tudo, e lá lua, aceita que era pedido, a tu lori tem uma cira, lori tem ali cira, saiu China para Nova Zelândia. E durante a cira, a sua audiência, se o tal matam de dia, haré loron ba loron, horas ba horas, ser na condição. E certificado cataxira la iha mora sida. Sira roto seguro, a tu filha fale mais né, a tu integra filha fale ba sociedade, a tu integra filha fale ba família. E tu tem que haxolo ba esforço ser né. E haumos hakara aproveita a oportunidade né, hato agradecimento ba direção geral, assuntos bilaterais de Nian, devemos halo esforço toma, ho orientação. Ministro dos Negócios Estrangeiros, Dr. Dionísio Babo, a tu halo aproximação por parte do todo, a tu facilita o processo de evacuação, né? E tem a direção geral, assuntos bilaterais, coopera com a embaixada Nova Zelândia e René, e com os mais, correndo com a embaixada China e René, e tem a embaixada e a Nova Zelândia, tu e com os mais, evacua para Nova Zelândia. Durante a Nabá, tem embaixada ainda vamos estar matando dia Basira, há o acompanhamento Basira e a coordenação capital, Toicos, Lori Fila, Ricas, Lori Sira Ricas, mais fala Timor. E pronto, e agora será muito poeta, há uma cara, agradecemos a Ina Aman Sira, família Sira, Belun Sira, nevema fo, confiança, com paciência, acompanha e tem Alen Serné e tem Oan Serné na situação. Foi confiança e governo, cada processo lá ela e Loron Ida, Sira se mais muito que ele fale e Roita e Roi Sindia, e seguro.
Hoje, dia 21 de fevereiro, será muito quando foi terne. Ao Hakara Lori governinara apela a Tuinama Sira, Sociedade Itahoto, jornalista Sira, Fosai, Katakitane Alen Serne, Kitane Oan Serne, Laíha Moras, Sira Seguro, Sira Dia, Sira Bele, Bafila Fali Serne Família, Carro Ramuto Sociedade, Atuhalao Serne Atividade, Lororo, Toicos, quando situação Iha Serne Iha Wuhan, Dia Fila Fali, Sira Bele Fila Fali, Bahia Nova, Atu continua Serne Estudos. Hakara Kumos agradece ba malu jornalista sira nebe makalo acompanhamento halu publicações atune sociedade bela acompanha saída maka acontece itania alen sira itania wan sira saída maka sociedade saída maka inama sira preocupa kono ba sira e kus fina fale mai dali tá obrigado ba hotu tuni atenção mister no estrangeiro ato quase informações hotu apoteam e care cu se parte saúde minha, em nome do Ministério da Saúde, representa nós a senhora ministra em exercício, no vice-ministro, a cara mais foi agradecimento a da senhora embaixadora de Nova Zelândia, nebemos foi assistência máxima para Itania a estudantes, 17 pessoas, nebemos a calor deslocação russi para a China, Wuhan, para a Nova Zelândia. Você parte de saúde nem a cara mais atuou apelo para público continuação dela para externar a condição de saúde em sete bolsas já tem ela tem a quarentena 14 dias sem nada e molo que será tudo desloca mais a Timor se irá mais que retrão no certificado médico até tem que estar que será livre você mora a e durante a quarentena e a campão e a Nova Zelândia mos profissionais de saúde será halao regular check a sera loronde da la rua até 14 dias depois de idane sera mos molo a tudo desloca mahene sera mos saio se fat em quarentena a tuba bele bas desloca ba hotel molo sera nia viagem saio se Nova Zelândia mai a Indonésia a tunune a cara apela ba comunidade kata kita la pele panik of situasan liu itania estudanti serve mak fila ho saudi nve mak dia ita confia ba governo Nova Zelândia através de ministério do estrangeiro governo Timor Leste estudanti sira ita se fo fila fale ba iha familia e kari iha batruma maka ministério saúde sei na fatin halo controlo ou halo acompanhamento ba saúde ou batruma nebe maka itania estudanti sira kari iha Ministério da Saúde, na FATE, pronto, 24 horas, vigilância e epidemiologia, se rala na FATE em contato com o Itani Estudante Sérgio. A Tunané, a Russo, daqui para a comunidade, a Sira, que está aqui, Itani Alen, Itani Oan, Sira Fila Mai, com a condição também, Maca Livre, Russi Moras, a Tunané, Italabele Tau, Italabele Halo Discriminação, e a Rassi, Itani Aranha. Itani, Maca precisa da tapela, e dali da Tau, obrigada. Quando eu volto, quase, a gente tem um nebehau, tu, Julia Liudei, Hakara kato a minha agradecimento vai para o governo Timor-Leste, o governo China, o governo Nova Zelândia, também sirve em cooperação com o que dia que teves, o em Loron a mim bele América Hane. E o em Loron a mim hoto hoto hak solok, também bele América Hane filafali, bele haré filafali Timor e bele haré fali família. E a momento iremos Hakara a tu fortenebo público kata a mim liu tena quarantina ba 14 dias e a minha situação na fati normal ne be husu ba sociedade tomak atu na fati simo ami nudar timoroan ne sampai bain e atu ne ami mos bele halau minha atividade ne sampai bain dale datan obrigado barak ba guban more less in esforço ba Nova Zelândia no mos ba China obrigado.